Meus amados, a paz do Senhor. Que bom que você veio outra vez. Deus tem uma paz no seu coração. Quantos acreditam desta forma? Que mais uma vez, aleluia, a glória de Deus vai ser manifestada dentro da casa. Estamos aí desde sexta-feira, vivendo momentos extraordinários na presença de Deus. A glória de Deus tem se manifestado nos nossos corações, tem nos levado a santidade, unção e santidade. E nós acreditamos que esta noite, mais uma vez, nós seremos envolvidos por essa glória de Deus. E eu te convido a se colocar de pé. Nós estamos na abertura do culto. Aleluia. E Jesus já está presente aqui neste lugar, através do seu Espírito Santo. Oh, aleluia. No hino que cantamos, na oração que faz, oh glória, você pode sentir a presença de Deus. Ao olhar no rosto do teu irmão e poder ver nele o brilho do Espírito Santo. Deus encher o teu coração, meu querido. Deixa Deus alegrar a tua alma. Sabe, você chegou aqui com dificuldade, problema, luta. Mas esse é o lugar onde, aleluia, abraça, nos envolve. E nós saímos daqui renovados em Cristo, fortalecidos para vencer as lutas e as dificuldades. Levante uma das tuas mãos ao céu. Vamos orar. Peça para Jesus te usar nesta noite. Peça para Jesus você bem de pertinho. Aleluia. Peça para Ele renovar a vida. Alá, Yocandarás, Temandarába, cheia. Há uma glória de Deus neste lugar. Há uma glória de Deus neste lugar. Vai falando para Jesus. Vai falando com Ele neste momento. Vai colocando diante das tuas necessidades. Viemos aqui para adorar esse Deus.
Arde em nós, Pai, esta chama. Glórias a Deus, graças a Deus. Podeis assentar, meus amados, na presença desse Deus. Nós vamos louvar a Deus com os hinos da nossa harpa cristã. Dois hinos da nossa abençoada harpa cristã. Vamos todos juntos formar um grande coral e louvar este grande Deus com os hinos congregacionais, os hinos da nossa harpa cristã. Nosso grupo estará louvando ao Senhor. Paz do Senhor, meus irmãos. Vamos cantar todos juntos o hino de número 186 da nossa harpa cristã, 186. Aleluia.